caralho. Não, sai! Espera, meu, o canal está ligado. Está muito ligado, ligado. Sapato que admira, meu lá. A ver, já tem ele, porque não é caído o cara, meu lá. Ah, ele é? Dois, está ligado. Tudo, sai, tem uma dica. Alay, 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 alay. Illa illa Bob Hussain, Mustafa Kanuri. Alay. Jump.